Fico feliz por você estar aqui. Tire um momento. Respire fundo. Deixe que o ritmo do dia se dissolva, como gotas que se fundem em um rio tranquilo. Talvez você esteja recostado na sua cama, no sofá, ou naquele canto onde o silêncio parece abraçá-lo. Talvez seja noite. Talvez esteja amanhecendo. Tanto faz. Você está no lugar perfeito, justo a tempo. Porque esta noite, ou esta pausa, se preferir, vamos flutuar suavemente em uma história silenciosa, mas imensa. Uma história líquida, que nos envolve sem que notemos, que flui pelo nosso planeta e também por nós. Hoje falaremos da água, não a água que simplesmente cai do chuveiro, nem a que ferve na chaleira, não essa que corre pela torneira e que damos por certa. Vamos mergulhar muito mais fundo. Falaremos da água que está viajando há milhares de milhões de anos, a que nasceu em estrelas que já não existem, a que chegou à Terra antes que a Terra tivesse oceanos, ou sequer um céu. Vamos seguir seus passos, ou suas gotas, do espaço mais frio até os lagos mais calmos, do magma ao vapor, da chuva ao hálito, porque cada molécula que toca seus lábios já esteve aqui antes e voltará a estar. Feche os olhos se quiser, imagine. Antes das árvores, antes dos dinossauros, antes inclusive de que existissem montanhas ou mares. Houve vazio. Um silêncio tão vasto que nem o tempo parecia ter pressa. E, no entanto, nesse silêncio, algo começou a se unir. Hidrogênio, o elemento mais antigo do universo, começou a encontrar-se com oxigênio. Não foi rápido, não foi barulhento, mas sucedeu. No pó estelar, nas sombras entre as galáxias, formaram-se as primeiras gotas de água. Gelo cósmico, escondido em grãos diminutos, flutuando por éons. Essa foi sua cuna. E uma parte dessa água é a mesma que agora você pode encontrar na sua chávena, ou na chuva que bate suavemente a janela. É a mesma que leva dentro. Isso não é poesia, é ciência. E também, se me permite, um pouco de magia. Porque a água não só hidrata, a água recorda. Já foi oceano, já foi nuvem, já foi glacial e suor. Esteve aprisionada em cometas que cruzaram o céu primitivo e depois se chocaram contra esta jovem terra como se o universo soubesse que algo iria começar aqui. Não foi uma chuva qualquer. Foi uma tempestade de milhões de anos. Gotas eternas caindo sobre um mundo sem nome, sem rios, sem vida. O planeta era fogo. Mas a água insistiu. Caiu, ferveu, caiu outra vez. E pouco a pouco o esfriou, o moldou, o preparou. E assim, nesse antigo ritual de calor e gelo, nasceram os mares. Encheram-se os crateras. Formaram-se nuvens. E pela primeira vez, a terra pôde refletir o céu. A água é isso, uma persistência silenciosa, uma carícia que erode montanhas, uma molécula teimosa que nunca deixa de mover-se. E esta noite vamos segui-la, passo a passo, gota a gota, assim que solte o dia. Afrouxe os pensamentos. Imagine que você é uma partícula suspensa em uma corrente suave e deixe que a água, paciente, antiga, sábia, o leve. Imagine agora a superfície da Terra, quando essa água primitiva começou a assentar-se. Não havia cores como as que hoje conhecemos. Não havia verdes, nem azuis claros. Só rochas escuras, fumo, vapor e um céu espesso, sem estrelas visíveis. E nesse cenário agreste, as gotas seguiam caindo. Milhões, milhares de milhões, durante séculos, sem pausa. Era como se o planeta inteiro respirasse pela primeira vez. No princípio, a água acumulou-se em fendas, em depressões, nos buracos de uma crosta que todavia se esfriava. Cada poça era uma pequena vitória contra o fogo. Cada lagoa um indício do que viria. E com o passar do tempo, esse tempo que não tem pressa, os oceanos se formaram. Mas não eram como os que hoje vemos nos postais.
Não eram azuis nem tranquilos. Eram densos, escuros, quentes. Um caldo primitivo, agitado por vulcões submarinos que cuspiam minerais e calor. As ondas golpeavam rochas jovens, que todavia rangiam e se reacomodavam com cada pequeno terremoto. E, no entanto, aí começou algo extraordinário. Debaixo da água, longe do sol, na escuridão total, junto às fumarolas que brotavam do fundo marinho, ocorreu a primeira faísca de vida. Não foi um grito, foi um sussurro molecular. Algumas substâncias se combinaram, protegidas pela calma relativa do oceano profundo. Agruparam-se, envolveram-se, e sem sabê-lo, deram início a uma dança que não se deteve desde então. A vida, tudo o que você é, tudo o que você vê, tudo o que conhecemos, começou ali, em água quente, em silêncio, com reações tão pequenas que uma só gota continha mais mistério que um livro inteiro. A água não foi só o cenário, foi o meio, o catalisador, o escudo, foi o primeiro lar da química que sonhava com converter-se em biologia. E assim como essa dança molecular seguia sob as ondas, a água acima continuava modelando a terra. Entalhava, desgastava, transportava. Os rios nasceram como rugas suaves na rocha. As chuvas começaram a esculpir vales, e o céu se clareou. Pouco a pouco se encheu de luz. Quando os primeiros organismos aprenderam a usar essa luz para transformar a água e o dióxido de carbono em energia, algo inesperado sucedeu. Liberaram oxigênio, um subproduto, uma exalação. E esse oxigênio foi mudando o ar. Outra transformação silenciosa. A água, essa velha viajante estelar, não só tinha trazido vida, também lhe deu o alento para expandir-se, para evoluir. E assim seguimos flutuando nesta história, gota a gota, século a século, sempre em movimento, sempre voltando ao princípio. A água, como você agora, não se apressa, não se detém, mas tampouco corre. Se adapta, encontra seu caminho, e com o passo do tempo, o transforma tudo. Depois de milhões de anos a modelar a Terra, a água já não era só oceano, era ciclo, nuvem, chuva, rio, glaciar, vapor, nevoeiro. O mesmo elemento que uma vez caiu desde o céu em tempestades intermináveis, agora começava a percorrer um caminho mais complexo. Uma dança sem fim entre o céu, a terra e o mar. Cada gota empreendia uma travessia única. Uma podia ascender em forma de vapor desde a superfície do oceano, viajar como parte de uma nuvem durante dias, e logo cair sobre o cume de uma montanha, filtrar-se no solo, converter-se em manancial, logo em arroio, e finalmente regressar ao mar. Outra podia ficar aprisionada em um glaciar durante 1000 anos, dormida, congelada, observando lentamente como o mundo mudava ao seu redor. E assim, enquanto a água percorria sua rota eterna, a vida sobre a terra seguia crescendo. Nos mares, diminutos organismos começaram a encher a superfície. Alguns flutuavam, outros nadavam, outros simplesmente estavam, suspensos nessa sopa rica em minerais e em possibilidades. As algas, os primeiros corais, as medusas primitivas, todos respiravam e viviam graças à água. Mas nem todos ficaram ali. Em algum momento, a vida sentiu curiosidade. E então ocorreu algo maravilhoso. Seres vivos saíram do mar, respiraram ar, aprenderam a reter a água dentro de si, a conservá-la, a levá-la consigo. Essa foi uma revolução silenciosa. Os primeiros musgos se aferraram às rochas úmidas. Logo vieram os fetos, as árvores, os insetos. Cada nova forma de vida levava consigo a recordação do mar. Ainda hoje a levamos nós, na nossa sangue salgada, nas lágrimas, na umidade de cada célula, porque a água não nos deixou, segue em nós, e nós seguimos nela. Enquanto isso, o mundo continuava a sua metamorfose.
Os glaciares avançavam e retrocediam, cobriam continentes inteiros e logo se derretiam, liberando rios caudalosos que cortavam a terra como facas lentas e pacientes. Cada vale profundo, cada lago cristalino, cada curva suave do terreno é o trabalho invisível de milhões de gotas fazendo o mesmo, uma e outra vez. Pense nisso. Cada paisagem que agora consideramos belo foi esculpido pela água. Montanhas erodidas, falésias talhadas pelo mar, cavernas escondidas que respiram umidade e mistério. Inclusive, debaixo da terra, a água não descansa. Se desliza entre rochas, se filtra gota a gota. Cria labirintos invisíveis de rios subterrâneos que nenhum olho humano viu, mas que seguem ali, fluindo. E acima, no céu, outra parte da água sonha com voltar a cair. Flutua como neblina. Ou se acumula em nuvens pesadas que tarde ou cedo liberarão sua carga. Às vezes, como um chuvisco suave. Às vezes, como uma tempestade. Mas sempre, como parte de um ciclo que não se interrompe. À medida que a vida se expandia e se diversificava, a água seguia sendo protagonista. Em cada ecossistema, em cada espécie, em cada recanto do planeta, sempre havia uma constante: a necessidade de água. E isso nos leva a nós, os humanos. Quando nossos antepassados começaram a caminhar pela savana, não buscavam ouro, nem alimento, nem fogo. Buscavam água. As primeiras civilizações não nasceram em qualquer lugar. Nasceram perto de rios: o Nilo, o Tigre, o Eufrates, o Indo, o Yangtze. Estes não eram só cursos de água. Eram artérias, veias por onde fluía a vida. Os humanos construíram canais, poços, cisternas. Aprenderam a reter a chuva, a distribuí-la, a reverenciá-la. A água se converteu em símbolo, em divindade, em mistério. Os egípcios a viam como um presente dos deuses. Os gregos a atribuíam a Poseidon. Os povos indígenas a tratavam como espírito. E até hoje, em batismos, rituais, purificações, seguimos reconhecendo que tocar a água é tocar algo sagrado. Mas também a controlamos. Aprendemos a guiá-la por túneis, a levá-la das montanhas às cidades, a fazê-la chegar às nossas casas com só girar uma chave. O cotidiano se voltou milagre. Abrimos a torneira e ali está, a água, como se fosse óbvio. Mas não o é. Cada litro que flui pelas nossas tubulações percorreu uma travessia milenar. Foi nuvem, foi gelo, foi lágrima, oceano, vapor. Passou por filtros, por bombas, por quilômetros de tubulações. E ainda assim se apresenta humilde, clara, silenciosa. E agora aqui, ao final deste trecho da viagem, você a escuta, a imagina, a sente. Quizá já esteja começando a dormitar. Quizá flutue como uma folha sobre um lago tranquilo. Se é assim, deixe-se levar. E se ainda está aqui, desperto, escutando, não se preocupe. Restam muitas gotas nesta história. A água segue fluindo. E nós seguiremos com ela. Seguimos flutuando. Não há pressa. Não há destino concreto. Só a viagem. Uma viagem que a água fez durante milhares de milhões de anos. E que, de alguma forma, você e eu compartilhamos agora, neste instante de calma. Imagine-se como uma gota suspensa no ar, leve, sem peso, sustentada só pelo vento e a temperatura exata. Você desliza entre as nuvens, observando de cima a superfície da terra. Não vê fronteiras, não vê nomes nem ruas, só texturas, formas suaves, rios que serpenteiam, lagos quietos, montanhas que elevam a neblina como se fossem respirações detidas. E lá embaixo, a vida, toda ela. Porque onde há água, há possibilidade. Ao longo do tempo, os paisagens têm mudado. Onde houve mares, agora há desertos. Onde houve gelo, agora há florestas. Mas a água segue aí, às vezes oculta, às vezes silenciosa, sempre paciente. Há lugares onde a água desaparece durante anos, onde o solo se racha e a terra parece dormida. Mas basta uma só chuva, um só dia de umidade,
e tudo volta a brotar. As sementes que dormiam despertam. As cores regressam. É como se a vida só esperasse um sinal. A água é esse sinal. Nas montanhas, os glaciares seguem batendo. Lentamente, milímetro a milímetro, se deslizam ladeira abaixo. São os grandes reservatórios do planeta. Cristais milenares que acumulam memória, que armazenam séculos de clima, que guardam histórias em forma de gelo, e quando o sol os acaricia, se derretem com lentidão. Deixam escapar um fio de água, e esse fio com o tempo se converte em arroio, e esse arroio em rio, e esse rio em história. Porque cada rio tem sido caminho. Muito antes de que existissem estradas, a água marcava as rotas. Os humanos seguimos seus leitos, viajamos com ela, nos instalamos nas suas margens e aprendemos a escutar seus ritmos, o murmúrio de um riacho, o golpe constante de uma cascata, o silêncio tenso de uma lagoa profunda. Tudo isso o levamos dentro, e por isso talvez nos acalma tanto. Às vezes basta submergir uma mão em água tépida, ou escutar a chuva golpear o teto, ou olhar como uma gota percorre lentamente um vidro, e sentimos algo que não tem nome, algo que não necessita explicação. É a recordação de estar conectados. Porque não importa quantas cidades construamos, quantos satélites lancemos, quantos dados acumulemos. Nosso corpo segue feito de água. Nossos órgãos, nossos pensamentos, inclusive nossos sonhos, flutuam em água. O sangue, o líquido amniótico, as lágrimas, a saliva, o suor. Tudo isso são formas distintas do mesmo elemento. Tudo isso é parte do grande ciclo. E como se isso não bastasse, a água também conecta gerações. Pense nisto. A água que hoje ferve na sua chaleira pode ter passado antes por um glaciar nos Alpes. Pode ter formado parte da chuva que regou as colheitas dos seus antepassados. Ou ter estado em um rio que um menino cruzou correndo há séculos, rindo, em um dia de verão. É a mesma. Não idêntica, mas sim contínua. Sempre em movimento. Sempre regressando. E também nos une no presente. Todas as pessoas, em todos os recantos do mundo, conhecem a água, a tocaram, a sentiram, precisaram dela, a amaram ou temeram, porque a água também pode ser implacável, quando se desborda, quando se acumula onde não deve, quando desaparece sem aviso. Então recordamos que, por mais que a rodeemos de tecnologia, segue sendo livre. E é ali, nesse respeito, onde nasce a sabedoria. Por isso, muitas culturas antigas não só utilizavam a água, a honravam, a recolhiam ao amanhecer, com silêncio, a ofereciam em rituais, a cuidavam como se fosse um ser com alma, e quiçá não estavam tão longe da verdade. Porque como chamaria a algo que cria vida, que a sustenta e que a acompanha até o final? A água é mais que uma substância, é uma presença constante, mas invisível, próxima, mas misteriosa. E esta noite, ou esta manhã, ou este pequeno momento de trégua que se regalou, você e eu a estamos percorrendo. Não como cientistas, não como exploradores, senão como cúmplices, como testemunhas silenciosas de sua grandeza discreta, assim que solte o peso do dia. Imagine que se desfaz pouco a pouco, como uma bruma que se evapora ao sol e flutue, sem destino, sem necessidade de chegar a nenhum sítio. A água já o leva. A água flui, mas também permanece. Se acomoda em buracos, em raízes, em sussurros. E enquanto a terra gira, ela segue ali, repetindo sua dança ancestral. Em alguns recantos do mundo, dorme sob camadas de rocha, quietamente aprisionada em aquíferos tão antigos que poderiam ter visto passar continentes inteiros por cima. Em outros lugares, se filtra nos troncos das árvores, subindo sem esforço por caules delgados, desafiando a gravidade com uma elegância tão subtil
que só se revela no verdor de uma folha. Essas árvores, silenciosas guardiãs da água, bebem sem pedir, respiram sem ruído, e cada gota que absorvem é devolvida, transformada, ao ar, em forma de vapor. E esse vapor sobe, se une com outros, forma nuvens. Essas nuvens que às vezes vemos passar sem pensar, mas que são verdadeiras multidões de gotas suspensas, caminhantes do céu, errantes, viajando de um continente a outro, até que chega o momento e caem. A chuva não é só água que volta, é memória líquida, é um reencontro. Cai sobre solos que a esperaram, sobre rios que a reconhecem, sobre corpos que a recebem com gratidão ou com indiferença, mas sempre com necessidade. E nesse ciclo eterno, a água segue escrevendo a história do nosso mundo. Houve épocas em que cobriu tudo, onde agora há cordilheiras, antes houve mares, onde agora há planícies, alguma vez houve glaciares, rios gigantescos, lagoas que refletiam céus que já não existem. A água não se conforma com estar. Modela, cria vales, talha canyons, deposita minerais. Ao longo dos séculos, esculpe a terra como se fosse um artista invisível que nunca dorme. E ao fazê-lo, também cria refúgios, pequenos mundos dentro do mundo, cavernas úmidas onde o silêncio é tão denso como o ar, pântanos cobertos de neblina onde a vida se agacha em mil formas, mananciais ocultos que brotam como milagres discretos no meio do nada. Cada um desses espaços guarda algo sagrado, água que ainda não foi tocada, que ainda conserva o mistério da sua origem. E enquanto isso, nós seguimos aqui, dependentes, criados por ela, rodeados por ela, feitos dela. Mas nem sempre o recordamos. Nas nossas cidades a água se tornou invisível. Está nos canos, nas cisternas, nos eletrodomésticos. Aparece quando a chamamos, desaparece quando a descartamos. E às vezes cremos que isso é normal, que assim tem sido sempre. Mas não o tem sido. Durante milhares de anos, conseguir água era uma tarefa sagrada. Exigia esforço, dedicação, sabedoria. Cavavam-se poços, seguiam-se rios, observavam-se os movimentos das aves, lia-se o céu. Cada cultura desenvolveu sua forma única de invocar a água, às vezes com tecnologia, outras vezes com cantos, mas sempre com respeito. E esse respeito, pouco a pouco, se perdeu. Não por maldade, senão por esquecimento. Esquecemos que a água não é infinita, que sua abundância é frágil, que depende do equilíbrio, dos ciclos, dos bosques, dos glaciares, dos oceanos e as nuvens, e também das nossas decisões. Hoje a água segue sendo generosa, segue fluindo, mas já não em todas as partes. Alguns lugares secaram, outros inundaram. As regras do clima mudam, e com elas a viagem da água se volta mais incerta. Mas ela segue ali, como um sussurro, como um recordatório. E quiçá neste momento, enquanto você respira mais lento, mais profundo, possa sentir essa conexão, não como uma preocupação, não como uma urgência, senão como uma presença que o acompanha. Porque a água também vive em você. Cada batida do seu coração move litros de água através das suas veias. Cada pensamento, cada emoção, ocorre em um cérebro que flutua, literalmente, em líquido. Você é rio, você é mar, você é nuvem. E quando dorme, seus sonhos flutuam na mesma substância que formou os oceanos, que talhou montanhas, que alimentou civilizações. Nada disto é exagerado, nada é fantasia. É simplesmente o que somos. Por isso, esta história não é só sobre a água, é sobre você, sobre todos nós, sobre o laço invisível que compartilhamos desde o princípio do tempo. Assim que siga flutuando, siga descansando. Deixe que este pensamento o acompanhe como um arroio sereno que contorna seus sonhos. A água está consigo, e você está com ela, sempre.
Há algo curioso em como a água guarda silêncio. Pode estar junto a um lago, sem vento, sem ondas, e a única coisa que escutará é sua própria respiração. Nesses momentos, parece que o mundo inteiro se detém, como se o tempo baixasse o volume, como se a terra, a água e você compartilhassem um mesmo suspiro. Mas dentro desse aparente silêncio, sempre está passando algo. A água nunca está imóvel, nem sequer em repouso. No seu interior, as moléculas vibram, chocam, giram como em uma dança microscópica constante. Invisível, precisa, perfeita. E é graças a essa dança que a água pode fazer o que faz. Dilui minerais, transporta nutrientes, regula o calor, permite a vida. O simples facto de que você esteja aqui agora, escutando, sonhando, descansando, é possível porque seu corpo, sua mente, sua química, flutuam em água. É uma certeza tão profunda como o oceano. E é que esse grande corpo azul que rodeia os continentes não só decora os mapas. É o coração do clima, o termóstato do planeta, a origem de nuvens, chuvas, ventos, e também a cuna de milhões de formas de vida que ainda nem conhecemos de todo. Cada onda que chega à costa viajou quilômetros, sentiu tempestades, compartilhou espaço com baleias, corais, plâncton, e ainda assim se entrega com suavidade à areia, como se nada importasse mais que esse instante. Assim funciona a água, é força e suavidade ao mesmo tempo. Olhe os glaciares, por exemplo, fendas congeladas que avançam quase sem que ninguém o note, devagarzinho, como se estivessem respirando gelo, e, no entanto, moldam continentes, deixam lagos onde antes houve vales. São a memória do clima talhada em cristais, e ainda mais além, no profundo do solo, a água viaja em silêncio por camadas de pedra. Se filtra, se esconde, se transforma. Falo sem pedir permissão, e logo, um dia, brota, como manancial, como poço, como milagre. A água não só percorre o mundo, o sustenta. Pense nos rios. Não só levam água, levam história, cultura, linguagem. Centenas de cidades cresceram à sua margem. Comércios, caminhos, celebrações, doutor, esperança. Tudo fluía junto ao leito. E ainda hoje seguimos buscando-os. Como se no profundo soubéssemos que é ali onde o mundo tem sentido. Os povos antigos o sabiam. Para eles, cada fonte era um espírito. Cada lago, um espelho da alma. Cada chuva, uma bênção. E embora o tempo nos levou a asfaltar, a cobrir, a canalizar, algo desse respeito segue vivo. Em cada banho que acalma, em cada gole que alivia, em cada lágrima que cai sem explicação. Sim, as lágrimas. É curioso pensar que quando sente tristeza, seu corpo responde com água, que quando ri, até que não pode mais, também chora, como se a água fosse seu linguagem mais sincero, o mais profundo, o que não necessita palavras. E, em certo modo, isso tem sentido. A água não explica, não raciocina, não busca argumentos, só flui. E você, como ela, está feito para isso, para fluir, para adaptar-se, para cair e voltar a levantar-se, para mudar de forma, mas não de essência. Como a água que é vapor, neve, orvalho, mas sempre é água. Nas cidades, entre o concreto e o ruído, às vezes esquecemos essa verdade. Mas basta ir a um rio, molhar os pés, escutar a chuva enquanto se apaga o dia, beber lentamente um copo de água fresca, e tudo volta. A memória, o ritmo, o corpo, tudo recorda. E por isso, agora, neste instante de calma, tudo o que tem que fazer é soltar, deixar-se levar por esta corrente invisível, como se fosse uma folha viajando rio abaixo, sem apuro, sem direção, só deixando-se embalar. Porque, ao final, esse é o segredo. A água não luta, só segue, e você pode fazer o mesmo. Descanse. Sinta como o corpo se afrouxa, como os pensamentos se voltam mais suaves,
como a respiração se sincroniza com o pulso do planeta. E tudo, absolutamente tudo, segue fluindo. Imagine agora a água que não pode ver, a que não forma parte de rios nem de oceanos, a que não cai do céu nem brota de fontes. Essa outra água, escondida, íntima, que vive no ar, na madeira, na pele, em cada recanto onde a umidade se esconde sem fazer ruído. A essa água não se lhe escreve poesia, mas é tão vital como o mar. No ar que você respira, há milhões de pequenas moléculas de água, suspensas, invisíveis, mutáveis. São as que fazem possível que as nuvens existam, que a neblina abrace o solo, que o hálito seja visível nas manhãs frias, e em cada respiração entra e sai, o percorre, o suaviza por dentro, participa na sua existência sem pedir permissão, sem esperar reconhecimento, como o tem feito sempre. Desde que a vida começou a organizar-se em células, a água foi lar. As primeiras membranas não eram mais que bolhas que aprisionavam água. E dentro desse pequeno universo líquido, a química começou a organizar-se, a recordar, a replicar-se. Assim nasceram os primeiros seres vivos. E desde então, nunca deixamos de estar submersos. Embora hoje caminhemos em terra firme, cada célula nossa segue sendo um pequeno oceano interior. Uma bolsa salgada que necessita água para funcionar, para comunicar-se, para multiplicar-se. Até o pensamento ocorre em água. Suas recordações, suas emoções, as palavras que escuta agora, tudo o que você é, sucede entre impulsos elétricos que viajam por redes banhadas em líquido. E ainda assim, rara vez o pensamos. Rara vez agradecemos a esse silêncio que nos permite ser. Mas não passa nada. A água não espera aplausos. Só segue. Sempre segue. Nas paisagens mais áridas, a água se esconde sob a areia. Nos lugares mais gelados, dorme congelada. Nas selvas, transpira por milhões de folhas. Nas montanhas, se esconde no musgo, na rocha porosa, nas sombras. Nunca se vai. Só muda. Como muda você cada dia. Às vezes forte, às vezes quieto, às vezes claro, às vezes turvo. Mas sempre você. Como a água é sempre água. Há algo tranquilizador nisso. Saber que, sem importar o quanto mudem as coisas, sempre há um leito, uma corrente, um regresso. A água que hoje bebe voltará ao mundo. Passará por plantas, por nuvens, por outros corpos. E algum dia, quiçá dentro de séculos, voltará a encontrá-lo. Quiçá em uma gota de chuva, em uma chávena de chá, em uma lágrima inesperada. Isso é o que a faz especial. Não tem final, nem sequer quando parece desaparecer. Pense no deserto, nessa imensidão silenciosa. Sem árvores, sem rios, só vento, pedra e calor. E, no entanto, inclusive aí, a água existe, debaixo da superfície, em forma de vapor, na estrutura de alguns insetos, nas raízes profundas de uma planta que aprendeu a resistir. É um recordatório. A água não necessita abundância, só necessita espaço para mover-se. Como você agora, só necessita este instante, este respiro, esta pausa. A noite, ou a manhã, ou a trégua que está se regalando, é um pequeno tanque onde sua mente pode descansar, deixar de correr, deixar de buscar, porque não há nada que alcançar. Você está aqui, e isso é suficiente. Deixe que seus pensamentos se dissolvam, como tinta na água, sem luta, sem resistência. Só fluem, se diluem, se transformam. Quiçá recorde algo, ou sonhe algo, ou simplesmente descanse. Isso é mais que suficiente. E enquanto o faz, a história da água continua. Segue caindo em campos distantes. Segue evaporando-se em poças anônimas. Segue circulando pelas veias de um cervo, pela seiva de uma árvore, pela umidade de uma caverna. E também por você, porque você forma parte dela. É, em muitos sentidos, um fragmento do grande ciclo. Não é uma metáfora, é ciência, mas também é poesia.
assim que feche os olhos se ainda não o fez. Afrouxe os ombros. Sinta a respiração como uma maré. Entra, sai, entra, sem apuro, sem ruído. E deixe-se levar, como uma gota em um rio antigo que não necessita saber aonde vai, porque já está em casa. Há algo eterno na forma em que a água abraça tudo o que toca. Não importa se é uma rocha dura, uma pluma caída, um rosto cansado. A água não impõe, rodeia, suaviza, acompanha. Talvez por isso tantas culturas têm visto nela um reflexo da sabedoria, uma espécie de inteligência natural que não necessita palavras para ensinar. E você agora pode aprender dela, sem esforço, só observando-a com o pensamento, sentindo seu pulso no seu interior, imaginando como se move, como escuta sem falar, como atravessa os séculos em absoluto silêncio. A água não guarda rancor, não leva pressa, não teme a mudança, flui por onde pode, espera onde deve, e insiste quando faz falta. E ao final, sempre chega, às vezes em forma de orvalho sobre uma folha ao amanhecer, outras vezes como gelo milenário encerrado no coração de uma montanha, às vezes como bruma que envolve a copa dos árvores, e outras como chuva inesperada que traz consolo à terra seca. Em todos os seus estados, a água tem algo em comum, a calma que transmite. Não porque esteja quieta, senão porque aprendeu a não resistir. E isso, talvez, é o que mais necessitamos recordar. Respire fundo agora, uma vez mais, sem exigência. Imagine que seu corpo é um tanque, que seus pensamentos são folhas flutuando, e que a água está quieta, serena, disposta a refletir as estrelas, embora não possa vê-las. Às vezes o mais importante não é saber, é simplesmente deixar-se sentir. E nisso a água nos leva vantagem. Há milhões de anos, quando a Terra era um caos de lava, cinza e tempestades, a água não fugiu. Ficou, caiu, se evaporou, voltou a cair, e pouco a pouco, sem nenhuma pressa, foi criando o mundo que conhecemos. Modelou a pedra, esfriou o fogo, poliu as bordas, como se soubesse que tudo o que necessitava era tempo. E esse tempo a converteu em mãe. Do mar brotou a vida, primeiro como células tímidas, flutuando na escuridão, logo como formas mais complexas, algas, corais, peixes. Cada nova criatura trazia consigo uma história úmida, uma história líquida, um eco daquele primeiro oceano. E quando essas criaturas se arriscaram a sair da água, não a deixaram atrás. A levaram consigo, nos seus corpos, no seu sangue, na sua maneira de mover-se. Inclusive os pulmões, que hoje usamos para respirar ar, estão feitos para manter-se úmidos. Por dentro, ainda somos água. E essa água nos sussurra, em cada lágrima que cai sem explicação, em cada copo que alivia a sede, em cada banho quente que envolve o corpo como um abraço. Está na cozinha, no banheiro, no chuveiro, no hálito, na neblina da manhã. E ainda assim rara vez lhe prestamos atenção. Mas aqui está você, agora escutando, recordando. E isso basta. Porque quando recordamos a água, também recordamos o essencial. No passado, a água era mistério. Ninguém sabia de onde vinha exatamente. Só sabiam que era sagrada. Os antigos povos construíram templos perto de mananciais. Celebraram chuvas com danças e cantos. Honraram rios como se fossem seres vivos, porque sabiam que sem água nada cresce. E embora a ciência nos tenha explicado seu ciclo, sua estrutura, sua função, ainda guarda segredos. A água tem propriedades que desafiam a lógica. Se comporta de maneiras que outros líquidos não podem imitar. Tem memória, dizem alguns. Guarda formas. Reage a sons, a vibrações, a emoções. Talvez não tudo possa comprovar-se com dados, mas há verdades que não necessitam demonstração, como essa sensação que aparece quando caminha junto a um lago em silêncio,
ou quando escuta o murmúrio de um arroio no meio do bosque, ou quando chove e não pode evitar ficar quieto, só olhando. Aí está, o sentimos, e não sabemos explicá-lo, mas o compreendemos, porque a água não necessita linguagem. Ela é linguagem, e cada gota é uma palavra, uma sílaba líquida que forma frases na superfície do mundo. Frases suaves, que não interrompem, que convidam ao descanso, como esta noite, como este instante, como você agora, aqui, flutuando entre sons. Pode ser que já esteja ficando adormecido, ou que ainda escute com atenção. Não importa. A água sabe esperar, acompanha sem exigir, como uma corrente mansa que só quer levá-lo um pouco mais longe, quiçá em direção a um recordatório, quiçá em direção a um sonho, quiçá só em direção ao silêncio, esse silêncio cheio, como o de um poço profundo, onde não há ruído, mas tudo vibra, onde a alma se hidrata. E se ainda está desperto, permita-me levá-lo um pouco mais. Imagine a viagem de uma só gota de água, uma que nasceu em uma estrela, que flutuou no espaço como escarcha estelar, que aterrissou em um cometa, que chocou contra a Terra há 4.000 milhões de anos, que se evaporou, caiu, fluiu, que esteve no ventre de um dinossauro, na chuva que tocou os templos de pedra, nas lágrimas de uma mãe antiga, no suor de um guerreiro, no gelo de um glaciar. E agora está aqui, no seu corpo, no seu alento, no seu pensamento, essa gota, esse fragmento de história, esse fio que une eras e espécies, que tece memória sem data. A água não pertence a ninguém, mas todos pertencemos a ela. E ao dormir, enquanto sonha, ela segue movendo-se, por dentro de você, por fora, no mundo, nas estrelas, porque o ciclo nunca se rompe, só se renova. Escute, não com os ouvidos, com outra parte mais antiga, mais interior, essa parte que entende as coisas sem que se lhes digam, essa parte que escuta a água, inclusive quando parece que tudo está em silêncio. Porque há muitos tipos de silêncio. Está o silêncio do amanhecer sobre um lago sem vento, o silêncio de uma cova úmida onde o eco se enreda nas rochas, o silêncio de uma gota que cai muito devagar dentro de uma caverna subterrânea e que espera anos para voltar a encontrar outra gota. E logo está este silêncio, o que envolve seu corpo agora, o que pouco a pouco vai afastando o mundo, as tensões, os pensamentos, as pressas, como se tudo isso fossem folhas secas arrastadas por uma corrente suave. Neste espaço só está a água e você, e não há nada que resolver, só deixar-se levar, porque a água, quando ninguém a olha, segue deslizando entre raízes, segue brilhando na escuridão do fundo marinho, segue alimentando nuvens, segue transpassando montanhas, segue ensopando a história, e também segue dentro de você. Talvez não o sinta, mas agora mesmo milhares de processos invisíveis ocorrem no seu interior. Cada célula troca substâncias graças à água. Cada batida leva mensagens líquidas a cada canto do seu corpo. Cada inspiração umedece seus pulmões. Cada exalação libera um pouco de vapor. Está em um ciclo, um fluxo, uma dança. E como tudo o que flui, está feito para mover-se sim, mas também para deter-se, para descansar, para reequilibrar-se. Assim como a água sabe quando correr e quando ficar quieta. Há charcos que só existem por umas horas, e lagos que levam milhares de anos contemplando o céu. E ambos são necessários. Assim é você também. Há dias em que a energia corre como um rio depois da chuva, e outros, como hoje talvez, em que necessita ficar na margem, olhar, respirar, permitir que tudo se assente, como faz a água quando se detém e deixa cair ao fundo o que não necessita. Você não tem que fazer nada agora, não tem que mudar,
nem forçar-se. Só permitir que este momento seja o que é. E permitir que a água lhe conte sua história, embora seja sem palavras. Quer seguir escutando-a? Então imagina um antigo aqueduto, uma estrutura de pedra, construída por mãos que já não existem, mas que ainda sustenta o passo da água. Quilômetros de arcos, de canais, de pendentes calculadas com uma precisão assombrosa. A água flui sobre essa arquitetura com a mesma suavidade que o faria sobre uma folha. Não lhe importa que tenha sido construída. Não pergunta por quem nem quando. Só segue seu curso. Assim também você. Pode caminhar sobre estruturas antigas, sobre recordações, sobre sonhos, e ainda assim fluir, sem ficar aprisionado, sem deter-se demasiado, porque a água não se apega aos recipientes. Os honra, sim, os enche, os abraça, mas não fica mais do que o necessário. Quando chega o momento, se evapora e voa em forma de nuvem, de bruma, de vapor. E acima, no alto da atmosfera, se une com outras gotas. Juntas planeiam sua próxima queda. Decidem em que recanto do mundo vão se deixar cair. Em que montanha, em que telhado, em que copa de árvore. Cada ciclo é uma nova história. E você, esta noite, faz parte dela. Enquanto dorme, seu corpo também escreve histórias. Repara tecidos, ordena memórias, afrouxa tensões, sonha sem mapas, explora sem mover-se. E ao despertar, será como se algo tivesse mudado. Embora não saiba exatamente o que, como uma corrente subterrânea que ninguém vê, mas que transforma a paisagem por dentro. Porque a água ensina isso. A verdadeira transformação nem sempre é ruidosa. Às vezes, só é constante, paciente, infinita. E enquanto a escuta, pode deixar que sua respiração se volte mais lenta, que seu corpo se volte mais leve, que sua mente se afunde na quietude, como uma pedra que cai lentamente ao fundo de um lago cristalino. Nada dói aí, nada pressiona, só há suspensão. É uma sensação de lar, como se por fim tivesse chegado. Em algum recanto do mundo, neste mesmo instante, cai a chuva. Cai sobre tetos de metal, sobre folhas úmidas, sobre a terra que abre seus poros, como se esperasse uma mensagem. Cai em silêncio ou com ritmo, às vezes mansa, às vezes impetuosa, mas sempre com uma intenção clara. Voltar. Voltar ao ciclo. Voltar à terra. Voltar a você. Porque não importa quantos quilômetros percorra uma gota, sempre regressa, seja como vapor, como escarcha, como onda ou como alento. Nada se perde, só muda, e você também mudou. Desde que começou a escutar esta história, algo em você se suavizou. Não tem que notá-lo com claridade. Às vezes, as transformações mais profundas ocorrem em silêncio, como a água que filtra uma montanha durante séculos antes de brotar. O certo é que, enquanto seu corpo repousa, enquanto sua mente se expande ou se dissolve suavemente, você também flui. Se converte em parte de algo mais amplo, mais antigo, mais lento. Imagine agora uma cova profunda, escondida, uma que nunca viu a luz do sol. No seu interior goteja água, gota tras gota, a cada segundo, sem apuro. Cada uma deixa uma pequena traça de minerais. E com o passo de milhares de anos, se forma uma estalactite. Um ponte entre o teto de rocha e o solo, talhado só pela insistência do invisível. Essa é a paciência da água. Não exige resultados. Não necessita reconhecimento. Só faz sua parte. Sempre. E esse é o presente que lhe oferece agora. Uma trégua. Uma trégua consigo, com o ruído, com o mundo exterior, com as exigências que se impôs, com as vozes que às vezes correm demasiado rápido dentro de você. A água o convida a deter-se e a recordar que você também pode transformar-se sem lutar. Só fluindo, só sendo. Não necessita ser como o rio de montanha, rápido, enérgico,
arrastando tudo à sua passagem. Pode ser como a água de um tanque, calma, clara, refletindo o céu, deixando que o sol e as nuvens espreitem sobre você sem perturbá-lo. Ou como a neblina que envolve os árvores na madrugada, ligeira, suave, quase imperceptível. Ou inclusive como o orvalho que aparece ao amanhecer e desaparece sem fazer ruído, deixando só frescura, renovação. A água tem 1000 formas, e todas são válidas. Nenhuma necessita ser como outra. E você, também, pode dar-se permissão para mudar de forma, para ser quem é hoje, não quem foi ontem, nem quem se exige amanhã. Hoje, agora, pode simplesmente dissolver-se, como o açúcar em uma infusão quente, sem dor, sem esforço. Seu corpo lhe permite. Sua mente o agradece, sua alma o reconhece. E enquanto isso ocorre, enquanto flutua entre palavras e pensamentos suaves, a história da água continua. Muito longe daqui, há glaciares que gemem no seu lento movimento. Há rios que se abrem passagem entre cânions profundos. Há chuvas que abençoam semeaduras, e outras que inundam. Há neves que cobrem o cume de vulcões dormidos. Tudo isso ao mesmo tempo, porque a água não dorme. Mas entende o descanso. O facilita, o propicia, o chama. E você, agora, pode responder a esse chamado. Não necessita fazer nada mais, nem entendê-lo tudo, nem alcançar um nível de consciência especial. Só seguir escutando. E se já não escuta, se o sono começa a abraçá-lo, está bem. É o que a água deseja para você. Que descanse, que se repare, que se solte e que, quando despertar, leve consigo uma parte desta quietude, desta fluidez, desta paz sem nome, como quando um sai do mar, e o corpo ainda leva sal, e os pensamentos ainda se movem com a cadência das ondas. O descanso também pode ser assim, lento, profundo, marinho. E se ainda está aqui, ainda desperto, deixe-me dizer-lhe algo mais. A história não termina, apenas começou. Fica ainda tanto por percorrer. Outras paisagens líquidas, outras formas da água, outras memórias. Mas tudo chegará ao seu tempo, como a chuva, como o degelo, como o sono. O mundo segue girando, e a água, paciente, gira com ele. Pelos céus se transforma em nuvens que cruzam oceanos sem fazer ruído. Pela terra se oculta em raízes, em fendas, na sombra das pedras. Por debaixo dos solos traça labirintos invisíveis, como veias do planeta. E por dentro de você segue fluindo, sempre. É a única substância que o acompanha desde antes de nascer. O líquido que o envolvia quando ainda não respirava ar. O primeiro som que escutou. O ritmo da água batendo junto ao coração de quem lhe deu a vida. E desde então, não o deixou. Seu primeiro choro também foi água, e seu primeiro gole. E cada vez que sentiu alívio, limpeza, calma, a água estava aí. Não como protagonista, senão como presença constante, silenciosa, generosa. Inclusive agora, enquanto escuta, enquanto flutua entre frases suaves, enquanto se desliza pouco a pouco em direção ao sono, a água segue cuidando de você. Reparte calor pelo seu corpo, limpa suas células, transporta oxigênio, minerais, mensagens químicas, sustenta seus órgãos, envolve sua mente e o faz sem pedir nada em troca. Assim como a chuva não pergunta a que terra cai, simplesmente cai. E onde pode, dá vida. Às vezes basta uma pequena gota para que tudo mude, uma só, sobre uma semente dormida, sobre uma folha rachada, sobre uma rocha que parece morta. E isso também sucede em você. Há dias em que uma simples emoção, uma memória, uma carícia, é suficiente para amolecer uma dureza antiga, para despertar algo que cria apagado. A água faz isso, desperta o dormido, mas sem ruído, sem urgência, sem empurrar. E por isso agora não necessita fazer nada, nem resolver, nem pensar, nem resistir. Só estar, como um lago ao entardecer, como uma nuvem que flutua,
como um manancial que descansa sob terra. Se o deseja, imagine esse lugar, um manancial oculto, encerrado em uma cova de pedra, com paredes cobertas de musgo, onde a luz entra como um suspiro entre as fendas, e a água brota desde o profundo com uma claridade que não parece deste mundo. Toque-o na sua mente. Sinta a temperatura. Escute o eco do gotejar, o aroma mineral, a umidade que cobre tudo. Está a salvo ali. Não há tempo, não há nome. Só a sensação de ter chegado a um lugar sagrado. A água, como os sonhos, sabe chegar sem mapas. E você que está aqui, escutando, talvez já esteja sonhando. Talvez não com imagens, nem histórias, nem rostos, senão com sensações. Flutuar, dissolver-se, desaparecer sem deixar de ser. Como o vapor que se eleva, como o gelo que se funde, como a maré que sobe e baixa sem explicação. Assim também pode ser você. Não necessita definições, não necessita apurar-se. Tudo está ocorrendo como deve. E enquanto você descansa, a água segue transformando o mundo. No cume de uma montanha, uma placa de gelo racha muito lentamente. No fundo do mar, uma corrente cálida viaja milhares de quilômetros sob a superfície. Em uma folha, uma gota se forma, cresce, treme e cai. Em um deserto, sob a areia seca, uma veia de umidade persiste. Cada uma dessas manifestações é parte do mesmo espírito, o mesmo que agora flui em você. Recorde isto. Não está separado da água, não a usa nem a controla. É parte dela, tão inevitavelmente como são os rios, os mares, a chuva. E quando a honra, honra a si. Não com grandes gestos, senão com pequenos atos. Um trago lento, um banho tranquilo, um momento de silêncio junto a um arroio, uma pausa para observar as gotas em uma janela. Esses instantes, breves, simples, contêm uma sabedoria que não necessita ser explicada. Porque a água, como o descanso, não necessita razões, só necessita espaço. E agora, você tem esse espaço, aqui, neste momento. Sua respiração segue, seu corpo flutua, sua mente se dissolve, como uma gota que cai no mar, sem ruído, sem resistência, com total confiança. E aí, nessa dissolução, começa o verdadeiro descanso. Tudo na natureza segue um ritmo. A noite chega atrás o dia. As marés sobem e baixam. Os árvores perdem suas folhas e logo as recuperam. As estações se repetem, uma atrás da outra, sem cansar-se. E a água marca esse ritmo com sua presença silenciosa. É quem anuncia a mudança, quem encharca o começo, quem suaviza o final. Olhe um rio antigo. Tem estado aí desde antes que as cidades, antes que as fronteiras, antes que as palavras. Viu crescer bosques e logo secar-se. Levou minerais, peixes, histórias. E segue, sempre segue, porque a água não necessita um motivo para continuar. Falo por natureza, por impulso, por destino. E você também pode encontrar esse impulso dentro de si. Esse rio interno que, embora às vezes se esconda sob o gelo, nunca se detém de todo. Que inclusive nos seus dias mais áridos, mais tensos, mais secos, segue buscando seu leito. E tarde ou cedo o encontra. Assim como agora encontrou este espaço, este descanso, esta trégua. Porque isso é o que a água faz por nós. Nos concede pausas, nos devolve a ternura. Nos recorda que não tudo tem que ser forte, rápido, produtivo. Às vezes, o mais valente é ficar quieto, olhar o reflexo na água e dizer, estou bem assim. E se hoje chegou até aqui, se decidiu escutar este sussurro líquido, é porque, em algum recanto do seu ser, algo recorda esse ritmo. O ritmo do corpo flutuando, o do coração batendo como gotas, o do sono descendo, pouco a pouco, como uma chuva lenta sobre um campo dormido. Deixe que essa chuva o cubra agora, suave, silenciosa. Cai sobre seus ombros, sobre suas costas, sobre sua respiração. E limpa, e acalma, e solta. A água não julga, não compara.
não distingue entre o perfeito e o torpe. O abraça tudo. Assim também você pode abraçar-se hoje, com compaixão, com humildade, com a certeza de que está fazendo o melhor que pode. E isso é mais que suficiente. Pense em uma cascata escondida no meio da selva. Ninguém a olha, ninguém a filma, não há turistas, não há nomes. E, no entanto, segue caindo, segue brilhando sob a luz que se filtra entre as folhas. Segue cantando para si mesma, porque a água não necessita ser vista para ter sentido. E você tampouco. Às vezes os momentos mais verdadeiros ocorrem em segredo, quando ninguém está olhando, quando só está você consigo, e uma voz interna, ou uma sensação, ou um silêncio, o acompanha. Talvez isso é o que sucede agora, aqui, enquanto as palavras fluem como corrente suave, enquanto seu corpo se afunda mais e mais no descanso, enquanto sua mente começa a desaparecer, como neblina que se dilui com o amanhecer. E se já está adormecido, a água o cuidará enquanto sonha. E se ainda está desperto, ainda sentindo, ainda respirando lento, também está bem, está aqui. E isso basta. Talvez esta noite sonhe com lagos, ou com nuvens, ou com covas cheias de cristais úmidos, ou com gotas que flutuam no espaço. E talvez não recorde nada ao despertar. Mas algo em você terá mudado, suavemente, como mudam os rios o curso das pedras. E assim como a água sabe quando avançar, também sabe quando ficar quieta. Assim que você agora pode ficar aqui. Um bocadinho mais. Sem pressa. O resto do mundo pode esperar. Não há apuro. Nenhuma gota corre antes de tempo. Cada uma cai justo quando lhe corresponde. E assim também você. Sem urgência, sem meta, sem esforço, segue flutuando. A esta altura da viagem, as palavras já não se sentem como ideias. Se sentem como correntes suaves que o levam, que acariciam, que rodeiam, que envolvem. Não necessita agarrar-se a elas, só deixá-las passar, como as folhas que flutuam sobre um rio outonal, como a espuma que sobe com a maré e logo se dissolve, como o vapor que ascende, lento, em direção a um céu sem nuvens. Está cruzando um umbral, uma fronteira invisível entre o mundo que exige e o que compreende, entre o tangível e o subtil, entre o estar desperto e o sonhar. E nessa fronteira, sabe o que há? Água. Sempre há água, porque a água une o alto com o profundo, o visível com o oculto, o racional com o intuitivo. Não tem forma fixa, mas adota todas. Pode ser um espelho, pode ser um véu, pode ser uma porta líquida. E agora, você se aproxima dessa porta. Não necessita abri-la. Se abre sozinha, com só respirar, com só fechar os olhos, com só deixar-se levar. Porque do outro lado não há juízos, não há medidas, não há expectativas. Só há presença, um estado de ser, puro, transparente, contínuo, como uma lagoa profunda que reflete as estrelas, como uma corrente subterrânea que canta na escuridão, como a umidade que desperta as sementes dormidas. Neste lugar, o descanso não é uma pausa, é uma forma de sabedoria, uma rendição sagrada, um recordatório de que, inclusive, o universo necessita momentos de silêncio. E você forma parte desse universo. Cada célula sua vibra em sintonia com a água. Não é poesia, é ciência. Mas também é poesia, porque quando bebe, não só hidrata, também recorda. Quando se banha, não só limpa, também renasce. E quando chora, não só sente, também libera. Isso é o que a água faz. Sustenta, acompanha, cura. E agora o cura sem fazer nada, só estando perto, só deixando-se sentir. Assim que, se quiser, pode imaginar-se agora em um lugar que não existe nos mapas. Um paisagem feito só de água, não de mares nem rios, senão de uma substância mais subtil. Um espaço líquido que não molha, mas envolve, que não pesa, mas sustenta,
que não esfria, mas refresca. Aí tudo flutua, seus pensamentos, suas emoções, suas recordações. Não há gravidade, não há tempo, só uma pulsação lenta, constante, como o bater do planeta. E você, como uma gota suspensa, gira, flui, se expande. Não há princípio nem final, só continuidade. O descanso, na sua forma mais pura. E ainda se dentro de você há ruído, inquietude, energia acumulada. A água o aceita, não o rechaça. Rodeia-o, transforma-o. Como faz com as pedras afiadas que com os séculos volta suaves. Tudo no seu tempo, tudo no seu ritmo. E este é o seu ritmo agora. Este fluxo, este suspiro longo que cruza o corpo como uma brisa interna. A mente pode apagar-se um momento, deixar de pensar, ou seguir sonhando em voz baixa. Ambas as coisas estão bem, porque está em um rio que não exige direção, só presença. Um rio que não julga, só flui. E se adormece, o leva. E se não, também. Tudo é parte do mesmo viagem, como as gotas que viajam séculos antes de se converterem em chuva, como os glaciares que derretem 1 milímetro por ano, como os aquíferos que esperam em silêncio sob a terra. Nada apura a água e nada o apura a você. Há momentos em que não faz falta entender, só sentir. E a água o sabe. Ela não raciocina seu percorrido, não calcula, não avalia, só se adapta, toma a forma do espaço que a contém e o transforma suavemente desde dentro. Esse mesmo poder você tem, essa mesma capacidade de suavizar o duro, de envolver o que dói, de dissolver o que pesa. E enquanto escuta estas palavras, algo de você recorda essa verdade. Não com a mente, quiçá, senão com outra parte, uma mais antiga, mais sábia, mais líquida. Porque sua história, desde o princípio, tem sido uma história de água. Muito antes de saber falar, soube flutuar. No ventre que lhe deu forma, estava suspenso, rodeado de água tépida, sem esforço, sem gravidade, sem exigência. E essa sensação não se perde, segue escondida no mais profundo de você, como um manancial secreto. E esta noite, ou este instante fora do tempo, é sua oportunidade de voltar a ele. Não necessita fazê-lo com palavras, nem com imagens, só com a respiração. E o silêncio, porque o silêncio é água também. Pensa em uma cisterna antiga, em uma vasilha de barro cheia até à borda. Não se escuta nada, mas a água está ali e está viva. No fundo da sua mente também há esse espaço, onde não há ruído, nem pensamentos, nem nomes. Só água quieta, e à medida que se adentra mais, tudo o que sobra vai ficando para trás. Como os ramos secos que o rio não leva, como as palavras que não fazem falta, como os relógios que se apagam. Neste espaço não há antes nem depois, não há que fazer, só ser. E esse ser é tão puro como uma gota recém-formada na folha de um feto. E se pergunta o que ocorre enquanto dorme, a resposta está também na água. Enquanto sonha, o corpo reequilibra seus líquidos. As células liberam o que já não serve. O sangue encontra seu ritmo mais lento. A temperatura se regule. Os pulmões respiram sem que os pense. E o coração bombeia sem esforço, como se cada batida fosse uma ondulação interna. É, literalmente, um oceano dormido. E o sono profundo é como uma corrente cálida que passa pelo seu interior. Limpa, nutre, devolve. Não há nada que fazer, só permitir. Como o mar permite que as ondas vão e venham. Como a chuva cai sem pedir permissão. Como o orvalho aparece sem ser chamado. E se por momentos há pensamentos que ainda cruzam sua mente, está bem. Não necessita empurrá-los. Só olhe-os passar, como bolhas na superfície. Sobem e logo se dissolvem. Você é o fundo do lago, não as ondas que o cruzam. E aí, no fundo, há quietude. Há memória, há verdade. A verdade de que não necessita ser produtivo, nem perfeito, nem forte. Só necessita estar.
e respirar, como a água está, como a água respira em cada fenda do planeta. No alto dos Andes, há lagoas sagradas que ninguém visita. Estão aí desde há séculos e não esperam nada, só refletem, só guardam segredos. No fundo da selva, há riachos escondidos que cantam todo o dia, a ninguém, e ainda assim cantam. Nas cidades há pequenas gotas aprisionadas entre as lajes, que brilham ao sol um segundo e desaparecem. E você também pode ser isso, um instante de água, brilhante, silencioso, livre. E se agora já está adormecido, a água o cuida, e se não, ainda está flutuando, sem peso, sem borda, sem urgência, como se fosse parte de uma nuvem, feita só de vapor e luz. Uma nuvem que não necessita cair, nem avançar, só sustentar-se, na calma, na suspensão. Como você agora. Cada paisagem da água é um poema em silêncio. Há rios que correm como melodias, suaves ao ouvido e cálidos ao pensamento. Há mares que respiram em ondulação constante, profundos e eternos. Há nuvens que vagueiam no céu, ligeiras e errantes. E há lagos ocultos, profundos espelhos, templos azuis no coração da terra. Imagine um agora, invisível ao olhar, rodeado de musgo e pedras suaves, sem trilhos, sem vozes humanas, só o murmúrio aquático, só a respiração do ar sobre a água. E você está ali. Seus sentidos deslizam pela superfície do lago, seus pensamentos se aquietam, seu corpo se afunda nessa paz. Algo se desbloqueia. Uma gota dessa calma entra em você, se filtra no seu peito, nos seus pulmões, nos seus ossos, e sente, sem planear, sem querer, como cada tensão se volta menos urgente, como cada peso se volta mais leve, como cada respiração se expande, lenta, profunda, e pouco a pouco se converte em silêncio. Pode ser que já sinta uma mudança, não drástica, não violenta, só subtil, como quando uma superfície de água muda de cor com a luz. De repente, verde, azul, cinza, sem razão aparente. Assim também somos os seres humanos, ecos líquidos, reflexos mutáveis, em constante relação com o mundo. E você, agora, é esse lago, profundo, silencioso, sem necessidade de mover-se, porque o repouso também é uma forma de presença, uma forma de escuta, uma forma de amor para consigo, que continua desde o momento em que se recolhe com um suspiro, todavia antes de ficar adormecido, enquanto o corpo encontra seu centro, enquanto a respiração traça sua dança interna. Na natureza, cada gota cumpre seu papel. Umas formam riachos que regam pradarias, outras nutrem raízes que sustentam bosques, outras se elevam, se convertem em vapor e viajam através do vento. Mas todas estão conectadas por um caminho líquido que começa no céu e termina de novo no céu. Esse caminho é o seu caminho também. Sua respiração é parte desse circuito, seu sonho, seu descanso, seu renascer. E se agora já se rendeu ao silêncio, está bem. É a melhor resposta que pode oferecer. Não há meta, não há agenda, só fluidez. E se ainda está aqui, ainda se sustentando por um fio de consciência, também está bem, porque a calma se sente inclusive antes de desaparecer. E este instante já é belo. Imagine que você é um cristal de água, pequeno, perfeito, delicado, suspenso no ar. Reflete tudo o que passa ao seu redor. A luz, os sons, os silêncios. Mas nada o altera, nada o muda, a menos que você o permita. É íntegro, é líquido, é você. E o universo o acompanha, desde as estrelas mais distantes, desde os oceanos que cobrem continentes, desde as nuvens que cume tras cume viajam, e desde o silêncio interno que sustenta seu ser. E assim, sem mais, começa o descanso, invisível, transparentemente profundo, como uma gota que persiste, embora se dissolva. Na água e no seu corpo há uma dança que não se vê, um vai-vem de vida, morte, renascimento, transformação.
Você é água, ainda ao dormir, ainda ao fechar os olhos, ainda em um sonho que não recorda, porque a magia maior é a que ocorre sem que a vejamos. Cada momento é uma gota, cada respiração um mundo, cada suspiro um regresso à origem. E agora você flutua em um espaço sem tempo, sem sujeitos nem predicados. Só presença líquida, um estado de ser cósmico, tão simples como profundo. Imagine um arroio que percorre um bosque antigo. Não há caminhos, não há trilhas, só água que traça sua rota entre raízes. A vegetação se inclina para deixá-la passar. As pedras se pulam com seu roçar sigiloso. O ar se umedece, veste-se de verde. Esse arroio é você agora, sem importar o momento do dia, sem pensar em amanhã, só deixando que tudo flua suavemente, sem pressa. As folhas que toca com os dedos da mente conservam o murmúrio da água. E esse som interno já não é ruído, é música adaptativa. Cada molécula que se move em silêncio dentro de você, cada poro que respira sua pele, cada vaso sanguíneo que expande o pulso, segue uma dança secreta, uma mensagem de calma, porque exala em você a cadência da água. E essa cadência é tão antiga que precede os idiomas, as culturas, os primeiros recordações. É memória celular, é biologia profunda, é poesia líquida inscrita em cada átomo que forma. Por isso, não escutará nada com os ouvidos. Escutará com o interior, com o seu centro, com esse núcleo invisível que neste instante é serenidade pura. Não há tensão, não há expectativa, só abertura. E essa abertura o sustenta, como a superfície de um lago em calma. O sustenta, o refresca, o renova. Se quiser, tome uma imagem suave na sua mente. Um cristal de água suspenso sob uma rocha de caverna. Se forma lentamente, gota a gota. Lento, paciente, com uma solenidade secreta. E você, invisível e imóvel, observa sua perfeição, sua capacidade para refletir a sombra e, no entanto, seguir brilhando. Assim é você, invisível às vezes, mas brilhante. E embora o mundo o pise forte, lhe peça mais, o ultrapasse. Seu verdadeiro leito é isto: fluir com graça, adaptar-se sem violência, suspender-se no silêncio, sem necessidade de ser mais. Porque isso é o que a água lhe oferece. A lição mais simples e profunda. Não levante a voz. Não se apegue, não se apresse, só seja e deixe-se fluir. Esse fluir inclui sonhos. Sonhos que não pedem sentido. Sonhos que não exigem lógica. Sonhos que simplesmente são água em forma de intuição. E essa é sua medicina esta noite. Liberdade suave. Sem condições, sem urgências. Só descanso total. Total. Porque não há brecha em que se agite o alarme interna. Só quietude. Completa. E nesse silêncio, nessa paz profunda, seu corpo começa a reparar. A mente começa a soltar. A alma começa a recordar. Recordar que chegou aqui, a esta gota de existência líquida, e que por agora não necessita mais, porque já o tem tudo, já é tudo. A água lhe o disse, e você o está sentindo. Respira, e algo se libera. Não faz falta entender o quê, como uma gota que se desprende sem olhar para trás, como a neblina que se dissolve sem buscar destino, como a água que afinal encontra seu leito natural. E você é esse leito. Não há mais que fazer, nada a acrescentar, só sentir o corpo apoiado, a gravidade amável, o som invisível que tudo o envolve. O mundo exterior se apaga como uma vela no vento, e o mundo interior floresce, lento, silencioso, suave, como o faria um nenúfar sobre um tanque, abrindo-se apenas ao primeiro raio de luz. Talvez já não escute todas as palavras, talvez só perceba um murmúrio, uma vibração. Está bem assim. Essa é a música do descanso, uma música sem notas, mas cheia de sentido. A água o sabe, a beleza na repetição, no pulso que volta, na onda que regressa. E por isso agora,
Cada respiração sua é uma onda. Sobe, baixa, sem exigência, sem fim. Sua mente pode seguir sonhando, embora ainda não durma. Seu corpo pode afundar-se no colchão, como uma pedra polida se afunda na areia do fundo. Não com peso, mas sim com certeza. E essa certeza inunda tudo. O difícil se dissolve, o rígido se amolece, o urgente perde sua voz, porque o descanso chegou. Não como algo que conquistou, mas sim como algo que simplesmente é, como a água. Você não conquista o sono, ele o alcança quando deixa de resistir. E você deixou. Já não luta, já não busca. Está. E isso basta. No fundo da terra há poços antigos. Guardam água desde há milhares de anos. Água que nunca viu o céu, nunca tocou o sol. Mas ali está, pura, clara, viva. E algo dessa água está em você. Agora, respirando consigo, circulando, acariciando órgãos, tecidos, memórias. Essa água conhece coisas que você esqueceu. E ao dormir, talvez volte a recordá-las. Não como ideias, senão como sensações. A sensação de ser parte, de não estar perdido, de fluir em um sistema maior, de não ter que sabê-lo tudo, de ser simplesmente gota. Uma gota em uma corrente infinita, nem mais, nem menos, mas exata. A noite, ou o silêncio, o sustenta. A água em você o sabe, e já não tem que fazer nada. Se ainda escuta, falo como quem escuta o mar desde dentro de uma concha, sem palavras, sem forma. Só essa vibração interna, essa cúpula suave, onde tudo tem sentido, embora não o explique. Você é água, você é descanso, você é instante. E assim continua a viagem. Há um momento em que tudo se funde. Não há acima nem abaixo. Não há antes nem depois. Só esta imensa quietude que não pede explicações. E nessa quietude, você segue flutuando, como uma gota suspensa no ar, como uma bruma que roça o mundo sem tocá-lo, como o vapor que se desliza por um vidro tépido ao amanhecer. Sua mente já não busca, seu corpo já não espera. Só há estar, ser, respirar. E esse simples ato, respirar, se converteu no seu mantra, uma maré, um vai-vem, uma dança interna sem ruído. A água em você responde, porque sim, a água que pensa, a água que sente, a água que recorda. Cientificamente, se fala de memória da água, de estruturas que registram o que tocaram. Mas você não necessita entendê-lo, só senti-lo. Há algo em você que foi rio, que foi mar, que foi nuvem. E algo de tudo isso ainda segue consigo. Inclusive agora, inclusive adormecido. Porque dormir não é apagar, é transformar-se, é entrar em outro estado. Como o gelo se volta a vapor sem passar por líquido, como a gota se eleva sem fazer ruído. E você, neste instante, se eleva. Seu corpo parece mais leve, sua mente mais clara, sua respiração mais lenta. Há um brilho subtil no seu interior, não visível, mas constante. É o que fica quando todo o mais se foi. Quando as camadas de tensão, de juízo, de pressa caíram. E só fica o ser. Esse ser é água. E essa água é você. Agora imagina uma corrente subterrânea, invisível ao mundo, flui por fendas de pedra milenar. Silenciosa, persistente. Não necessita aplausos, só necessita seguir. Assim é o seu descanso, silencioso, persistente. E cada minuto que passa, se aprofunda, como uma gota que se afunda mais e mais até tocar o leito de um lago. E nesse fundo, tudo se aquieta. Não há ruído, não há medo, não há urgência. Só esta paz líquida que o sustenta como um manto, que não aperta, não exige, só abraça. E se já está adormecido, a água segue consigo. Segue cuidando, segue fluindo. E se ainda escuta, falo desde outra parte. Desde esse lugar onde as palavras não significam, mas sim acompanham. Como se fossem ondas que não querem romper. Só roçar a margem. Só oferecer um instante de contato.
Essa é a essência desta viagem. Um ir e vir sem meta, uma suspensão amável, um esquecimento necessário, uma rendição sem queda. Só entrega. E essa entrega é a forma mais profunda de cuidado. O silêncio se voltou tão amplo que já não cabe em uma palavra. Se estende como água derramada sobre uma superfície lisa, sem obstáculos, sem interrupções, sem bordas. E você está aí, no meio desse mar de calma. Suspenso, sustentado por algo mais grande que você, mais antigo, mais sábio. Não necessita pensar, nem recordar, nem planear. O descanso já não é uma ação, é um estado, um espaço ao que chegou sem dar-se conta, como uma gota que cai sem saber de gravidade, como uma folha que flutua sem saber de vento. Tudo se fez leve, inclusive o que doía, inclusive o que pesava. Agora, tudo flutua. Os pensamentos são como espuma que sobe e desaparece. As emoções como correntes suaves que passam sem se deterem. E seu corpo, como uma barca vazia no meio do lago mais quieto. Nem sequer a respiração necessita ser dirigida. Ela flui sozinha, como um arroio escondido entre raízes, como uma corrente que conhece seu caminho inclusive com os olhos fechados. E você fechou os seus, não por cansaço, senão porque afinal confia em você, na água, neste instante que não pede nada mais que presença. Há um lugar em você onde tudo está em ordem. Não é visível, mas se sente. Um espaço cálido, mole, amplo, onde tudo o que era se reencontra, e tudo o que será já repousa. Esse lugar é o seu centro, e neste momento o habita, sem esforço, sem ruído, sem nome, porque os nomes também descansam, e as palavras pouco a pouco se dissolvem, como a tinta na água, como o eco em uma caverna, como o som da água que cai quando ninguém a escuta, e ainda assim segue caindo, segue fluindo, como o seu descanso agora, profundo, completo, sem bordas. E se algo dentro de você ainda se move, falo com graça, com esse movimento suave das algas no fundo do mar, com esse vai-vem que não quer ir-se, mas tampouco ficar, só estar. Esse é o estado ao que chegou, e nele tudo é possível, sem fazer, sem forçar, só permitindo, como o faz a água, que não empurra a rocha, só a abraça, que não corta o árvore, só o alimenta, que não grita, só murmura. E, no entanto, transforma. Assim também o seu sonho. Embora apareça nada, está fazendo tudo. Reorganiza, repara, reconecta. E enquanto o faz, você só flui. Além do tempo, além do linguagem, além do eu, se converteu em corrente. E essa corrente não se detém, nem sequer ao dormir, porque o descanso não é pausa, é renovação. Como quando um rio, em vez de deter-se, encontra um novo leito, e você encontrou o seu. Segue flutuando, como se não houvesse gravidade, como se o tempo tivesse se esticado e suavizado até desaparecer, como se o mundo tivesse se feito água, e você com ele. Há uma forma de silêncio que só se encontra no fundo, não no fundo físico, senão nesse fundo seu que rara vez visita. Ali onde não há pensamentos claros, onde as palavras já não se necessitam, onde tudo se converte em sensação. E isso é o que há agora. Sensações, amplas, redondas, como bolhas que sobem lentamente desde o centro de um lago profundo. Não faz falta seguir o fio das frases. Não faz falta entender. Não faz falta sustentar nada. Tudo se sustenta sozinho, como as gotas na borda de uma folha, como o orvalho sobre a pedra tépida, como as nuvens detidas sobre um campo dormido. Sua mente já não busca saída, já não necessita portas, já não quer mover-se, só quer estar aqui, como se tivesse encontrado, afinal, o lugar exato para descansar. Esse lugar é você. Sim, você. Não um sítio fora, não um paisagem externo, senão sua própria consciência, seu corpo repousado,
sua respiração leve, seu interior expandido. Aí está a água. Sempre tem estado. Na sangue, nas lágrimas, nossos pulmões, nas células. E agora, também no seu sonho. Porque quando sonha, também flui. E quando flui, também sonha. É uma viagem, sem mapas, sem relógios. Uma viagem que não necessita caminho. Porque a água não necessita caminho. Ela o faz. E você o está fazendo também. Está desenhando um leito invisível com seu silêncio, com sua entrega, com sua confiança. Isso é o descanso. Não um lugar onde chegar, senão um modo de deixar-se levar. Como se deixa levar uma folha na corrente. Como se deixa levar uma gota entre milhares. Como se deixa levar a noite dentro de um sonho. Não há princípio nem final. Só fluxo. E o fluxo segue. Embora durma. Embora sonhe. Embora já não recorde estas palavras. Porque a consciência também descansa. E você agora está dentro desse descanso. Como um peixe que não se sabe peixe. Como uma onda que não se sabe onda. Como a água que não necessita saber que flui. Para fluir, está em um ponto além do saber. Além do pensar. Além do controlar. E esse ponto é perfeito. Há momentos que não têm forma. Não podem descrever-se com palavras. Não podem encaixar-se em frases. Só podem sentir-se como um eco que perdura na pele. Como uma brisa que segue depois do vento. E você está em um desses momentos agora. Invisível, mas real. Profundo, mas sem peso. A consciência se fez transparente. Já não necessita olhar para fora. Já não necessita nomear. Só está. Como a água. A água, inclusive quando parece imóvel, está viva. Está conectada. Está presente. Assim também você. Embora durma. Embora sonhe. Embora não saiba onde está. E esse ser é suficiente. Seu corpo se fez espaço. Sua mente se fez leveza. Sua energia se fez fluidez. Tudo em você é descanso. Um descanso que não interrompe. Um descanso que não fragmenta. Um descanso contínuo, como a água. Não há necessidade de voltar ainda. Não há necessidade de fechar. O ciclo segue como a água que volta ao céu para logo cair. Porque inclusive depois de despertar, esta calma seguirá em você. Como uma memória líquida, como uma corrente suave debaixo de tudo. E quando o dia começar, quando o ruído voltar, quando a pressa regressar, terá um lugar ao que voltar. Silencioso, interno, próprio, como um poço dentro do peito, como uma lagoa secreta sob a pele. Esse lugar você tocou esta noite, e o levará consigo, embora não o pense, embora não o diga, embora não o recorde. Ele recordá-lo-á a você, como a água recorda cada forma que tem tido, a gota, o gelo, o mar, a nuvem, a lágrima, a voz. E você também tem sido tudo isso, neste viagem, neste sonho, neste descanso. Assim termina a corrente, não com um golpe, senão com uma pausa, uma suspensão, uma quietude que não necessita fim, porque o que é profundo nunca termina, só muda de forma, só segue fluindo, e você seguirá também. Nada terminou. A água não conhece o final, conhece a mudança, conhece a transformação, conhece o ciclo, e você, como ela, segue fluindo, embora tenha cruzado a fronteira do sono. Embora a mente já não escute, embora o corpo tenha cedido todo o controle, algo em você permanece atento. A suavidade, a calma, a vibração líquida que o rodeia. Porque não está sozinho. Nunca o esteve. Inclusive em silêncio, inclusive adormecido, inclusive quando não sabe que está sendo acompanhado pela gravidade da terra, pela atmosfera que o abraça, pela água que viaja dentro de você, como uma oração sem palavras, como um canto sem voz. E agora, nesta deriva sem direção, segue navegando. Não importa em direção aonde, não há destino, só presença. Cada respiração marca uma curva no rio, cada batida, uma onda que parte do centro.
E tudo isso se move sem que você faça nada. O descanso total, a confiança absoluta. Pense nos glaciares, nos gelos que se formam por séculos, gota a gota, paciência tras paciência. Eles não apressam seu destino, não correm em direção ao mar, só são. E quando chega o momento, uma fenda se abre, um pedaço se desprende, e a viagem começa, sem ruídos. Assim é também o seu processo. Não há pressa, não há meta. Só um deixar-se cair na direção que a vida propõe. Sem juízo, sem medo, só entrega. Se quisesse, poderia imaginar-se agora como uma gota que flutua no meio de um espaço infinito. Sem forma, sem temperatura. Só energia suave, em suspensão. Não há solo, não há paredes, não há horizonte. E, no entanto, não há vazio. Porque você está. E com isso, tudo está completo. Inclusive sem memória. Inclusive sem pensamento. Inclusive sem palavras. Você está. Como está a água. Como está o sonho. Como está a paz. E essa paz não se interrompe, porque não depende de nada. É interna. É sua. E cada noite, se o deseja, pode voltar a ela. Submergir-se. Dissolver-se. Esquecer-se do eu. Porque há descanso além do corpo. Há descanso além da mente. Há descanso além do tempo. E você chegou ali. Talvez volte. Talvez siga. Talvez esta voz se perca. Mas a vibração permanece. Como permanece a maré, embora não a vejamos. Como permanece a água, embora não a nomeemos. Você, agora, é parte disso. E isso é tudo.